Se você está se sentindo só, se você está se sentindo abandonado, lembre-se, você não está sozinho. Tem muitas pessoas como você espalhado por todos os lugares. A solidão é o primeiro estágio do despertar da consciência. É quando você fecha o exterior e abre para ouvir o seu eu interior. É quando você passa a se ouvir. É quando você enxerga que nada está fora, tudo está dentro. Não se preocupe se as pessoas se afastarem de você. É um processo. No futuro, com o seu magnetismo pessoal, você vai atrair pessoas que pensam como você. Não se preocupe com o passado, não. O silêncio é o som dos que ficaram para trás. É o som do desconforto de quem ficou para trás. E você segue em frente, não desiste. Chore, limpe as lágrimas e siga em frente. Descasque a cebola todos os dias e sinta a energia nova. Sinta a frequência de uma vida nova na sua frente. A solidão é o primeiro estágio de uma vida nova. Abrace a solitude e seja muito abençoado.